Vai, vai. Essa é a Liza. Você vai sentar por cima. Ai, papai. Depois de uns mais cachaça, depois de umas três na cabeça. Vai, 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 ela balança apaixonada. Tapinha na potranca com o bumbum, ela balança. Yuri chama de malandra, ela vai se apaixonar. Agora vai sentar. Tá muito longe, tá muito longe. Vem pra cá, ó. Vem lá pra cá. Vem pra cá. Isso. Aqui, ó. Vai, aqui. Isso, deixa o triângulo. Pois essa dança, ela não é mole, não. Eu venho te lembrar, são cinco velocidades. A dança grão, tem que ter disposição. Alô, Didi Alândia. Tá morando aí. Liza, obrigado, viu?